Tini. Nego na massa. Ora viva, os ouvintes, vocês bem-vindos para mais uma edição do programa Quinchor na Roundup, temas e pontos de vista, um programa de Guinendade, de conta de assuntos que marca a atualidade, assuntos em destaques, para debater, não estou com um tema, para debater com nossos panelistas, com nossos convidados, não estou com medo para ir para PDL sobre aquele assunto. Para a edição de AOS, o calendário está a mostrar no 30 dias de mês de abril, último dia de mês, já também na véspera do Dia Internacional de Trabalhadores, a data também está comemorada na Guiné-Bissau, que seria dia 1 de maio, não convidar trabalhadores. Se não fala de trabalhadores, porque não tem de ser representantes, não convida a Confederação Geral de Sindicatos Independentes de Guiné-Bissau, Central Sindical, não convida o UNTG, que tem gosto ainda, União Nacional de Trabalhadores de Guiné, que tem gosto ainda, que vai comparecer ali nos estúdios da Rádio Solmansi, e não tem sociólogo Ivanilo Paulo Bojan, que não está entre as duas centrais sindicais, para não papir assuntos de trabalhadores de Guiné-Bissau. A mim, João Braima Siga, está ali para moderar, tecnicamente está segurado para lá, na dançou. Quem que faz com que não imagens de acompanhar a partir de redes sociais e chamar um banco. É o grande técnico também liderado, Solman, sim, que está a fazer com que não imagens de acompanhar para o mundo fora. Suma que nós estamos a falar, Gossi, está já presente ali, secretário-geral do UNTG, Júlio Mendonça, bom gosto, secretário de Sessante. É? Júlio Mendonça esteja também conosco ali, panelista esteja completo, para não começar a conversa. Mas antes, para a introdução, não tem sociólogo Ivanilo Paulo Bojan. Ivanilo, bom dia. Bem-vindo à Rádio Solmansi. É, boa casa, amanhã. Né? Bom dia, Brema. Bom dia, Brema. Bom dia a todos os colegas de rádio. Sou uma culpa lá em casa. Nessa ocasião, para mim, está sendo sempre uma grande honra vir partilhar esse painel com os colegas de rádio. Bom dia, Afonso Mendes, ele é chefe de gabinete de secretário-geral de Confederação de Sindicatos Independentes de Guiné-Bissau. Bom dia, Rádio Vins. Bom dia, senhor jornalista da Rádio Solmansi. Bom dia, secretário-geral do UNTG. Bom dia, o nosso sociólogo Ivanildo Paulo Bojan. Bom dia, Júlio Mendonça, secretário-geral do UNTG. Muito bom dia para apresentar este programa, para colegas sindicalista Afonso e ilustre Ivanildo e povo ouvinte desse bom grande programa. E será assim, confirmação de não convidados, antes não avançar com música, só para fazer entender, não convidar as gentes para não vir para PDL hoje, nesse espaço, é dia de véspera para a celebração do dia de trabalhadores que está celebrando tudo parte do mundo praticamente. Daqui na Bissau, data sendo celebrada depois de mangas de anos de independência, tem gosto de situações de trabalhadores e precária. Alguns para salário, que está conseguindo viver para mais de duas semanas, tendo em conta se pão que está ganha lá, que sobrecarga que está familiar. Então, para esse assunto, não é bem papel com não convidados. Ali no estúdio de Rádio Solmansi. Não se pensou com música um bocado para não com essa conversa com não convidados. Cabo fala, catenada lá. Cabo fala, na tiranha boca lá. Cabo fala, eles que se virá. Ninguém. Cabo fala, mori, mori. Cabo fala, na tiranha boca lá. Cabo fala, eles que se virá.
bokala kabu fala enus kisibila ingine irimo kabu fala katena dala kabu fala natiranya bokala kabu fala enus kisibila. Passem viagem na montanha de paz da Irmandade, ouvintes, que estão a acompanhar Rádio Solmance através de frequência 101.8 e 90.0. E também aqueles que estão a acompanhar a partir da página do Facebook, Rádio Solmance, e também no nosso website, www.radiosolmance.net. Sempre que na introdução, em explicar, não tenho convidados para vir conversar para sobre a situação de trabalhadores na Guiné-Bissau. Para começar, já com o secretário-geral cessante do UNTG, Júlio Mendonça. Júlio, trabalhadores na base celebrarão mais um dia dedicado a eles. Na Guiné-Bissau, situação e que é normal ter visível na rosto de trabalhadores, tendo em conta o salário que tem recebido. Tem que estar a falhar para a parte dos sindicatos que, por ter gosto, não contarem essa situação. Bom, mais uma vez, muito bom dia e obrigado pelo convite. E aí, baralho, que o problema de Guiné-Bissau, tudo com os constrangimentos que vivi durante as décadas de pura independência, para um cidadão atento e recenseado e recebido. Que é que põe tanto povo como trabalhadores que contribuintes que têm aquela riqueza, estão na penúria que não vive data presente. Mas que aqui faltando, que não acha, do meu ponto de vista, e para não começar a adotar mecanismos de combate. Aquele sistema que é instalado que não compromete a criação de bem-estar de público. Sim, mas é que não falava. O problema de Guiné-Bissau, que principais causas desse sofrimento permanente de povo e de ditadura em especial, está identificado. Agora, o que é que falta? E mecanismos, formas de combater esse sistema que é instalado, que estão a comprometer o bem-estar que qualquer povo está almejando. E, de maneira outra, a nós, enquanto cidadão, há 4 anos atrás, não decidi dar uma contribuição simplesmente, uma vez também que não analisei, não acompanhei, não sei qual que constrangimentos que tem. Porque um Estado, na verdade, sentido a palavra, é Estado que está preocupado com o bem-estar desse povo. E se não uma quem que não vai para representá-lo, e tem que agir no sentido de dignificar o próprio Estado. Assim também, para o compromisso que assumiu com o povo, antes de ir otorgar que poderes, de bar, representa o Estado. Razão pela qual, não cuide um outro, não decidi, vai juntar a volta de um central, que é o maior central do país, e mais antigo também, para não mudar aqui que não está falando paradigma, modelo, padrão de fascínio na Guiné. E aquilo foi a razão principal de não apresentar candidatura na altura, e felizmente, que mensagem que não apresentei de esperança, de confiança, trabalhador sufragado é dando aquele poderes para não representar isso. E durante 4 anos, simplesmente, aquela missão que não vai desempenhar, de representar o interesse legítimo do trabalhador de Guiné-Bissau. E óbvio que, para o país que durante 40 e tal anos, ainda faz um meio século, e governar de uma forma destruturada, uma forma desorganizada, nunca foi prioridade na Guiné, princípio, respeito escrupuloso do princípio de legalidade. Isso é uma consequência, ele que não vive aos. Tudo quem acha, lá até tem entendido como um poder vai representar o Estado. Mesmo que se não está minimamente preparado. Porque entendeu como uma maneira de viagem. Quando vai bater palpação. Mas regras está definido pelo próprio Estado. E agora que regra é definida, quem tem a obrigação de respeitar. Razão pela qual, quando eu não arranquei em 2018, princípio de 2018, quando eu arranquei a efetividade de funções, não comecei a fazer reivindicações. E que reivindicações, antes de notícia final do ano, não consigo algum custo, que cedo registro salarial, que foi objeto de pressão que o NTG leva a cabo e disse logo dia 25 de janeiro de 2017, Estado de Guiné, através do Presidente da República, na altura então Presidente, e promulgou um decreto número 1/2017. E que decreto? E era o cedo persistente, resiliente, o cedo tudo o que é necessário para poder mostrar esse caminho. E a nós, durante 4 anos, não usamos estratégia de persuasão, de persuadir governantes para respeitar regras de jogo. É uma missão para bar representar o povo. É que a bar resgata subsídio de representantes da soberania. Como é que é possível num país tão pobre que a população vive na miséria extrema de um ano para acordar consciência não só de traidores, mas do próprio povo?
para o povo perceber como é que está no governado, simplesmente está no explorado. E esse que foi, mas é o momento para falar, o povo de Guiné, taradores em particular, está no abismo. É o momento, não é 1 de maio, nenhum tarador tem dinheiro na mão. Nenhum trabalhador. Sabia que um bocadinho quer receber. É gastar com a família na Páscoa. Dia de os, que dia mesmo que vai ninguém, porque pior de tudo, próprio bom dinheiro, quer dizer, paga bons direitos. Que é que você paga direito? É para fazer propaganda aos, para comer a gente, uma piquenique, de ministérios piquenique, não quer saber de ao passo que o taraduta está doente, e que tem assistência médica, medicamento usa. Próprio governo, infelizmente, mais uma vez, outro insulto e exploração injustificável, é pôr em causa encargo de saúde que o funcionário tem direito. Gosto de encargo, tem que bater a perna, a hora que o saúde, o Ministério de Saúde, tem verbas, que nunca quer dinheiro tem. Ele é finança, que de nenhum ministério que conseguir apropriar ou receber mais de 50% de que dotação orçamentária que é falado para executar esses programas que tem. Nenhum ministério. Finança está ficando pingando. Hora que miste. Se o ministro que está lá que gosta de um ministro, então, se vocês querem mandar lá, nunca quer tirar de títulos, nunca quer tirar de pagar. Então, esse conjunto de problemas que é detectado e que não tem que fazer o próprio povo, que tem que deixar só exclusivamente a volta do NTG ou do sindicalista, que não. Povo e principal vítima desse. E povo tem que juntar com sindicatos que na luta para mudar essa tendência de governação que é negativa, para o país ir na levar no seu abismo e na país na perder cada vez mais e povo na sofrer na mortos evitáveis para bem de estresse, de tensão, etc, etc. Mesmo na questões, parte. Não avança para Afonso Martinho Mendes, ele é chefe de gabinete e secretário-geral de Confederação de Sindicatos Independentes. Afonso, nós estamos no papel de situação de trabalhadores que amanhã era mais celebrar mais um dia reservado para eles. Na Guiné-Bissau, salário e nem dá para duas semanas. O que é que falha? Bom, muito obrigado, apresentador desse programa. Para começar, não falar como dia 1 de maio, dia internacional de trabalhadores de todo o mundo. E problema de sindicalistas, representantes de trabalhadores, e um problema mundial. Tudo que é que não é fácil, na todo mundo não é fácil. E nós temos ali um sociólogo e possível também como assim que serve. Trabalhador tem esses interesses. Estado tem essa gerência, como é que está definindo coisas. Às vezes, se é ele que está a gerir riqueza, é que está bem chegando em entendimento, mas o que é que tem que fazer? É tem que sentar para negociar. Negociando, o resultado pode sair positivo. Que sempre trabalhador miste. Agora, trabalhador sempre miste bom salário. E miste mais bom condição de trabalho. Para poder viver. Esse e na todo mundo. É comandando tudo exigências, não está falando. Bom condição de trabalho. E me se segurança. E me se saúde. Porque se que tem saúde e que está seguro, e que pode gerir nenhuma riqueza. Esse é o problema de todo mundo. Bom, particularmente, caso de Guiné-Bissau, para história, para conhecimento que tem de meu país, de meu país, e tem nota separada em várias etapas. Logo após a independência, não quer ter papel de salário. Quer que se vê? Professor, seguinte que mata ganha, de 74 para 84, mais ou menos. Professor, seguinte mata ganha, professor também. Esse problema de salário que tem lugar. Porque o Estado estava bem organizado. Gente não cumpriu o princípio de legalidade. E ladrões de Estado fichados tudo na caraça. Qualquer balanço, 6 em 6 meses ou 3 em 3 meses. Estou a ver para a PDS cair na balança e fichar. Quem é que era a justiça social? Guiné-Bissau estava bonito, não estava de parabéns, ali ele encapatinha de pagar a escola e tudo o que você era à custa do Estado. O Estado estava bem organizado. Depois do golpe de Estado, coisas começaram a falhar. Porque que ladrões próprios? Aqueles que ficharam, é que tinha de julgado.
tudo tecido é vencendo mais dirigente. E que gentes? É que você vai preparar. Então, e tem grande confusão no aparelho do Estado. Tudo vai pertencer à administração. Meninos, conta como? Cabelo, nem se brapa. E tem nasce. Então, confusão entra. Até gente que estava minimamente preparado entra na administração pública. E questão da administração pública que não tem. Esse é um problema mais grande que não tem. É que manda. Até hoje, a me lembrar como ele entra no aparelho do Estado a partir de 90, dos anos 90, depois da primeira formação. E problema de salário também, e era pouco. Mas a partir de 92, 93, 94, meu caro amigo, a gente fica o funcionário público em geral, apesar não trabalhar ali, não na papel de trabalhadores em geral, de empresas, aqueles que têm o problema, gente que tem problema e funcionário público. Aquilo que o Estado está paga. A vivo está ficando 4, 5 meses no carro. A meu exemplo para contar aquilo, porque quer que passa e pronto. Bom, se é hoje, algum curso a partir de. Isso se prolonga até 2017, 2018, até 2019, até 2020. É situação de reivindicações, sobretudo começar com professores. Porque professores, nunca pude referir professores, apesar de ser do professor, mas é aquilo que não define. Não falei de trabalhadores em geral, tanto do setor privado como do setor público. Mas, sobretudo, professores, lá que consegui fundar sindicato, porque hoje é de injustiça social. É fundar sindicato na década de 91, antes própria abertura democrática implementada. Porque eles pertencem a uma classe intelectual. E primeiro sindicato que foi fundado na Guiné, e o NTG, e fundado para PGC, segundo ideologias e princípios do próprio PGC, para defender interesse do PGC na altura. Por isso mesmo, ser dirigente de que organização sindical? E era tudo membros e dirigentes do PGC. Essa afirmação não é fácil e ninguém pôde negar ela, porque em si bem. E foi isto. Agora, sindicato que vem fundado e Sinaprof. Sinaprof luta até hoje, Sinaprof na luta. E vem criado confederação. E a maioria de que gente, outro era do NTG, outros era de outro sindicato, e vai criar a Confederação Geral dos Sindicatos Independentes, a OSS. Para poder, não é, face algumas situações, porque tudo estava, política estava ligada ao próprio Estado. Então, foi nisso. Mas, o que é que eu olhado? E que mesmo o problema continua. Por isso, tanto o NTG como a Confederação Geral dos Sindicatos Independentes têm estado andado mesmo junto nas reivindicações para questões mais candentes de trabalhadores, tanto da administração pública como do setor privado. E chegado para assinado memorandos de entendimento e acordo que assinado para duas centrais sindicais do país, tanto a Confederação como o NTG. Bom, situação de não legislação está proibindo nesse artigo 5º da Lei de Liberdade Sindical e está proibindo ingerência nos assuntos internos de cada organização sindical. Vou poder assinar pactos, vou poder fazer coisa, porque para qualquer ato, seja de manifestação, exercício de liberdade sindical, vou estar deliberando, não. Está deliberado, não. E hora que vou deliberar para facilitar coisa, outros que deliberam e também parte e tem desavença entre dois sindicatos. Não. Natureza de sindicato e para defender direitos e interesses de trabalhadores de todo mundo. Essa que é a natureza, essa que é a missão principal e aquilo que o secretário-geral, aliás, direção executiva da Confederação Geral dos Sindicatos Independentes da Guiné-Bissau, está na face. Tendo em conta o princípio da legalidade. Estado
que tem mana leis, a nós fica legisladores. Nenhum sindicato que tem mana nenhuma lei. Estado, naquilo, tudo, quatro órgãos de soberania, eles que te suportam o país. É tem mana leis, então o governo está ficando em executar. Agora, se executar mal, a nós está aqui hoje, aqui leis que é mana, nós estamos falando, não, um bom era não é caô. Bom era não é caô. Não é que eu vou ter que fazer assim. Aquilo que nós estamos a negociar. Negociar como? Através de escrita. Através de meio administrativo. Tem que escrever uma carta reivindicar sobre qualquer coisa que ter gastado. É como nós estamos a fazer. Caderno reivindicativo. Nós vamos fazer pré-aviso de greve. E tudo o que você conforme para seguir legalidade. Agora, compromissos que o Estado está tomando. A nós não é culpado. Aquilo tem a ver com o princípio de educação e moralidade de todo o povo de Guiné-Bissau. Não tem nem Ministério da Educação. Eles que têm ele. Então, se eles é assim, a gente conta mentira, falsifica coisas, a gente não aprende. Eles que estão. Porque eu pude ensinar coisa com um trabalhador. Vou falar assim que não pago, assim que assim, é isso que não faço. O índice é exato, não. Que é alguém diga. Vou falar, mas então fala como. Isso tudo tem a ver com o princípio de educação e moralidade. Isso falta na nossa sociedade. Porque que gente que cede aos governantes? E não colegas? E não papéis? E não tios? Tudo eles seguintes. Agora, para na estrutura de Estado, o governo está executando o mandato chamado executivo, gente que tem atos políticos, mais grande, e parlamento com o presidente da República. Orçamento geral de Estado, para o governo trabalhar bem, está dependendo desse orçamento geral de Estado. Mas quem está aprovado? E parlamento. A hora que o governo fala, bom, não paga, por exemplo, não paga por soros assim, não paga. Ele fala, não, que dinheiro tio, está cortar, é acabar. É fala, assim que não aprova, está tomando mais bolo, mais grande. Que o governo pode fazer? Que o governo pode fazer? Tudo que não é pagado e não orçamentado, não. Agora, que ele está pondo proposta para orçamento, vou acabar, a bom parlamento, vou cortar, vou aprovar outro orçamento. O que alguém pode fazer? Para satisfazer a necessidade coletiva da população é difícil. Porque é a única necessidade que tem, que nós temos. Para avançar para outro, sim, nós temos outro panelista também, Ivanilo Paulo Pojan. Ivan, depois de mangas de anos, Guiné-Bissau, um país democrático, amanhã nós celebramos dia de trabalhadores, salário na Guiné-Bissau é precária. Quando nós fazemos duro de cabeça para funcionários, não só públicos, assim como privado. Apesar de criações de mangas de sindicatos, suma com o Nobelite, o NTG, a Confederação, com a intenção de lutar para dignificar trabalhadores guineenses, situação contínua na mesma, salário contínua precária. Suma sociólogo, o que é que está a acontecer que por agora não continua no meio do mar? Bom, mais uma vez, muito obrigado. E acredito que uma experiência se partilharam ali para isso que eu inseri na intervenção e muito importante. Mas, acima de tudo, me senti um elemento importante para analisar ali. E falo que tudo tem a ver com aquilo que a agenda concreta de transformação que cada Estado está definindo. E como é que nós temos na soluções que mais estratégicas possível para a transformação social? Cabo Verde define agendas de transformação social até o último, em 2021, é subiu, o só na fala de salário precário, para 15 mil escudos cabo-verdeanos, são mais salário mínimo. Pensa como as sindicalistas que saem a receber. Provavelmente tem relação de parceria com seus colegas de Cabo Verde ou outra parte, sobretudo na Mundo Palop, que é parte que a mim tem sempre interesse. Bom, nós não comprar 15 mil escudos, que é equivalente mais ou menos a 90 e tal mil francos CFA, um escudo por dia, vou tentar variar nesse câmbio de 5 mil e tal a 6 mil francos CFA. E na Guiné-Bissau não sai de, depois de um grande esforço que a organização sindical faz, não sai de 27. Não, 29 para 50, bruto. 50 bruto.
Não lembra como é? Ele estava faseado lá, em função de que obrigação estava feita, né? Que líquido. Que está feita por 4 mil. Exatamente. Ok, está feita por 4 mil. Não, você está feita muito mais, para beber 10 impostos. Só pode ouvir, ok. O CIPES, isso tem a ver com o quê? E agora que eu não penso como é, definição de estratégias, documentos, que não poder elaborar para planos de transformações, e está a substituir tudo aquilo que recursos necessários, básicos. Por exemplo, o pecador. Michel Foucault, que é um grande sociólogo, permitiu-me um bocadinho arribar para a teoria. E ele acha que o primeiro recurso que um Estado tem, esse próprio povo. Esse povo não vai faziá-lo em diferentes estratos sociais, não vai de aqueles que têm a posição de funcionários, que por ser entre público ou privado, que é autores de transformação. Ou por ter documentos, ou por mobilizar fundos possíveis. Para que não vai impactar na vida de um determinado sociedade, e não vai depender exatamente de guintes à volta de que fundo. E no caso particular, não pude fazer experiência daquilo que me agarrou, a minha ingressão para a função pública na 2015, muito recente ainda. Sou privado desde 2008, com o Bosco Linarar, só mas eu não consegui engajamento, e formalizar a partir de 2010. Eles é pude contar. Que a que posição, até que ponto invulnerável, passa no micro. Ok, até que ponto invulnerável a posição que está colocar o próprio funcionário público. Primeiro, a OSS, sempre falou como é que tem uma agenda de transformação que está baseada naquilo que é lógica básica, standard, para a gestão baseada no resultado, a tem que pensar naquilo que condições básicas para a transformação, para a cadura. Qualquer instituição, raro só uma CPT e tem que valorizar primeiro. Independentemente desse master, release, computadores, eu tenho que pensar na gente que não gera. Porque só o gente que tem que ser capaz de garantir que uma máquina não vai controlar devidamente e rádio não conseguir produzir conteúdo de qualidade que não vai permitir, pelo menos, ter essa credibilidade e ganho mercado, consequentemente, para fazer receita. E que não pode também babar ali na própria condição de trabalho do próprio empregador. Então, o que é um Estado que tem essa agenda de transformação? Um Estado que pensa na servidor público, assim como privado, porque é responsabilidade a todo nível. Quer dizer, me falou como é um facto social total e transversal, e todo nível. A potência de funcionário público, o de funcionário privado também, que não vai ajudar Estados na metas que preconizar. Mas qual que tem sido agendas do governo que tem a ver com o controle, gestão do pessoal. A mim, primeiro, teve um bocadinho de sorte de trabalhar para privado, com certeza era só uma assembleia para público, entrava para o Sistema das Nações Unidas durante 5 anos, entrava para outras organizações internacionais. Eu não pude contar qualquer fracasso de que tem a ver com o controle e gestão do pessoal. Não pude falar como para já estar o que tem a mínima responsabilidade no que tem a ver com o engajamento, né, no processo de recrutamento. Como é que a gente gosta entre a função pública? Eles recebem mais do que mim. Quantos funcionários que estão assim, sem vínculo formal? Primeiro passo, quando não institucionaliza, não tem que pensar como não tem que ter um contrato de trabalho. Quanto, portanto, o secretário-geral fala como que tem que ter uma estatística sobre o número de funcionários na Guiné-Bissau. Eu pensei, esse atual recenseamento podia me ajudar, que é bom de ajudar. Porque não duvida também de fiabilidade, dados que não vai ter lá, como aqui na porque bom, a minha forma pior também sou mais que está na trabalhar para algum ministério na Guiné-Bissau. E um português também com uma manga de colegas que vão na residência, quer reconhecê-los, quer dizer, gente que vão na residência, quer reconhecê-los. Não vai ver que estão na dados que vêm eventualmente sobre isso. Então, gestão, eu tenho uma crise de gestão do pessoal, porque quem duvida nela suma o primeiro elemento de transformação, sabe o que é duvida nela? Então, isso não vai depender, definição de salário, e ok, eu não vai ter nessa. Eu não tenho problema de definição de salário, porque o canal de nela suma o primeiro elemento de transformação social. O que é que na trabalhadores são o primeiro elemento da transformação social? Por infraestrutura, boa equipa, eu faço tudo de alguma vez. Mas resultados a médio, mais impactantes que na base transformam a vida de pecadores, o que não consigo olhar? Quando continua tendo o mesmo serviço de educação, tenho uma mostrar como é fundamental na construção da pessoa humana, porque tem um elemento muito importante, não falar de tio Afonso Mendes, que fala de princípio de educação e moralidade. Sim, porque ora acabou na fim de pagar por soro. E cada tem que ter princípio de responsabilidade mútua. Uma fim de pagar por só na fim de aulas.
nível de atenção que o professor tem em relação a seus cargas, seus horários de privados, né, que ele ganha para tempos gastos, e que é igual que está tendo na função pública. Sim, porque você tem problema na definição daquilo que é critério básico. São elementos motivantes para a produtividade. Sim, salário, você tem nele. Segurança. Você sabe como é? Bom, por exemplo, a nossos colegas da Rádio Sormans, de que tem problema, a rádio tem que segurar 12 meses de salário. De que tem problema, por exemplo, de inatividade, você tem problema de saúde. E tem que pagar 12 meses de salário. Você vai ter que pôr um custoso, sabe como é? A mim, por exemplo, tem um colega na Plan Internacional, que teve um acidente de moto, nesse pleno exercício, esse trabalho. Você tem tempo que fazer para correr atrás de dinheiro que tem direito no Instituto Nacional de Segurança Social. Que em caso sério, porque tem uma política de proteção do próprio funcionário. E funcionário público é pior. Privados ainda estão aí um bocadinho de diligências que recursos humanos estão a fazer para tentar fazer de comunicar com o Instituto Nacional de Segurança Social sobre aquilo que é básico de direito, porque a volta desconta, não só não está a descontar, né? Que é 8%, é 40%. Não está a descontar. Aquilo até entra em outras situações particulares, por exemplo, caso de doença ou outros tipos de acidente. Boca tenés, vou falar de elementos que, pelo menos, de motivação básica. E, acabou, você está colocado diante desse desafio. Eu era como a boca não vai trabalhar para a transformação. Você vai dobrar, você vai tentar fazer aquilo que você entende como mínimo, porque acaba com o desenvolvimento de emissão. Isso é comum no entendimento do homem engenheiro. Falta de princípio, falta de moralidade. É moralidade também está associado não só a uma educação pessoal ou uma instrução pessoal, que não tem nada a ver com escolarização, porque é esse âmbito de educação que não tem nada a ver com escolarização. Não moral está definido com uma instrução, aquilo que é entendimento de valores e princípios que não está definido. Ok, vou ter um funcionário que só não produzir para o próprio Estado, associado a desafios de sua vida, e também tá tomar escolha. Ou é corromper, ou ser corrompido à volta de exercício de suas atividades. Entende? Então, entre vários fatores, a mim podia sublinhar na primeira fase, de como é, e falta de uma política de transformação. Quando eu pedi dinheiro para a mesa redonda, eu tenho que pensar como é que bilhares se dá bem. Gente que tem que gerir, baquinho. O secretário-geral falou que tem a ver com falta de avaliação de desempenho, requalificação de pessoal. Para já, a volta não é no mesmo nível. É a maneira que ingressar sem que contenha, está lá, que tem nenhum tipo de treinamento reforçado, muito sério. Às vezes está tendo que simulacro de tentar dar seminários, reforços de capacidades, mas que está conseguindo traduzir na prática, não é nada. Porque, aliás, o atual contexto não é espelho daquilo que esforços caraguinenses está a produzir para fazer alavancar a vida pública. O que tem nesse princípio de reforço de capacidade, uma avaliação também de desempenho e subvenção em função de produção, que a gente não produz, e factualmente não reconhece como esses que estão a produzir, não tem que estimulá-los, não estou a falar, mecanismo de controle social, gratificação, né, pelo menos básico, porque pode ter resultados impactantes, não conta nesse dilema, então, e só para pensar nisso. E fa non ho continuato a capo, uh-huh. Sono sociologo, uh-huh. Ma quasi 50 anni, uh-huh, della indipendenza, come anche già nella regione di democrazia, uh-huh, Guinea-Bissau continua a essere uno dei pochi paesi in Africa, uh-huh, che tengono una definizione di salario minimo. Che stanno a fare? Engagement dei propri sindicati o pouca vontade do governo? Bom, non c'è due situazioni. Agora, como só o governo quer fazer valer tudo aquilo que não deseja. A não ser parte e integrante indispensável em qualquer processo de transformação. Do lado, tem um governo sem agenda, como a Consana fala sempre. A não tem que definir aquilo que é estratégias nacionais para desenvolvimento. Que está passa a ter de gestão de pessoal, até de infraestruturar, edificar, qualquer aquilo que é políticas públicas. Ok, mas do outro lado, eu tenho que pensar também que no último tempo não tem fracassado enquanto, na oposição enquanto sindicalista. Pensa que amanhã a grande secretaria permitem com a firmeza. Eles é por isso que aqueles esforços que está a fazer para unificar a intervenção, diferentes estruturas básicas que tem, né, que está associada na sua rede,
de tanto confederação sem uma UNTG para conseguir fazer uma posição de revendicar ses direitos coordenadamente. Eles é por conta que fica é impossível. Então, para não ter êxito, isso é entre democracia e povo, cá que diria bem primeiro. Sim, eu tenho que ter um povo. Quando eu estudo democracia, eu tenho que democratizar aquele povo. E, quer dizer, a bom Estado tem que ter aqui condições básicas para exercício do direito privativo, no que contexto do Estado de Direito Democrático, mas aqui a população também tem que democratizar, para estar alinhado aqui com desafios. Okay, a mim está considerada como aí fragiliza a posição nos últimos tempos, não tem de ter aderência e altamente politizada. Aderência a determinadas reivindicações, a mim me lembra um tempo que minha mãe no Júlio era batido uma desculpa lá para a expressão, mas qualquer coisa suma estimado para autoridades na altura que não reivindicava contra, bom, não foi, por exemplo, o governo da Restituição. E foi um momento mais tenso que a mim por acompanhar essa ação sindical. Mas a gente entende que não, é lei e tomando dinheiro, um conjunto de coisas. Mas depois, suposto que a gente se quer identificar com ele, bem tomar por ele. E houve o mesmo tipo de pressão. Sim, mas, boa nota como e tem sempre trás que interpretações políticas na que posição que o sindicato está tomando. A boca pura consigo ter êxito. Quer dizer, a nosso fruto magre base aquilo que e na própria situação. Porque e que tem Guiné-se pirra a autoestima coletiva. Para entender como esse é um problema. E que tem nada a ver com o partido. Sim, a mim tem que ter desconfiança, mas se calhar Júlio tem alguma simpatia com determinado regime ou determinada posição política. Mas depois, na mesma situação, no contexto de frente, não para um outro regime, posição mantém, para mim, e tem doses de coerência significativa. Sim, mas quanto de nós, somos funcionários públicos, que até desfazer de posições coordenadas, que devem ser em relação à defesa de direitos de funcionários públicos, porque não está motivado com aquilo que não afinar as políticas. Quanto vias que a greve está saboteada? Pois é. Sim, por mais que sindicato do museu, não tem nenhum problema. A minha cara não fala com o vício que tem no próprio índice que está, os sindicalistas, aqueles que não representam. A cara fala com o vício que tem, não há de não por isso desconfio com algum ou outro, a gente está muito alinhado com isso, mas a grande verdade é que a própria nós não está identificando a causa. Problema em concreto, não está conseguir entender que essa não tem nada a ver com a particular posição que alguém pode ter. Sobretudo, que sentimentos políticos. Mas tem a ver com o interesse nacional, tem a ver com a OS, e por isso não beneficia, mas amanhã não beneficia, não pode ser vítima disso. Então, o está a favorecer um Estado que tem visão estratégica, quer dizer, como falou, que a prioridade. O Estado tem essa agenda, o Estado tem essa prioridade, e eu aqui não assumi, por exemplo, regimes políticos, não tem, conseguir arrastar um número significante de militantes e de maneira descontrolada afetar a função pública. De maneira descontrolada afetar a função pública. Então, o tem essa, e que é possível. E que é possível haver situação melhoria só porque o Estado tem que injetar algum esforço possível. E paralelo, sindicatos têm que ser capazes de fazer esse trabalho, funcionário público tem que ser capaz de produzir resultados concretos e para poder dirigir o governo numa posição coordenada aquilo que são direitos básicos. A pessoa aumenta impostos sobre rendimento, impostos profissionais, conjunto de coisas que vão aumentar. E de maneira complicada, num contexto onde é que o único país do mundo que conseguiu fazer no contexto do Covid, intervenção do secretário-geral no ano passado, e uma notícia que tem na prepara também a debate, mostra como é proporcional ao contexto. Quer dizer, bom aumenta impostos num contexto muito especial, onde o mundo tudo está virado à providência social, cria aqui mínimas condições para assegurar direitos básicos de cidadão, porque que tem mobilidade reduzida, porque cada mundo fica sem fronteira, vou criar uma condição de vulnerabilizar
situação salarial, que ainda é miserável, e colocar diante de novo desafio tributário, que eu não tenho como comentar. Ao cabo, falta uma visão estratégica para parte do governo, mas faltou também coordenação para parte das próprias organizações sindicais, e faltou a autoestima na guineense, na produção. Porque Guiné está bem, como que fala, que tem uma avaliação de desempenho, a mim por falar, ué. A mim, em confronto a lideranças que não trabalham com ele, mostra como olha. E que necessariamente a mim está ali, vanindo, para não trabalhar para bom. Não tem que definir agendas. O que que não faz essa semana? O que que não perde? Resultados. Que necessariamente está lá. Mas vou ter ideia de quanto indica que está todo dispositivo de controle que está puro na Ministério. Eu acho que aquele elemento da avaliação. E elemento de que não pôr também em consideração, suma a avaliação do perfil, portanto. De cada estável, de cada funcionário que nós não temos. Não, não tem nada a ver. Vou ter um objetivo definido antes, vou engajar, porque eu tenho um contrato formal, para já tudo gente está lá, vou ter um número significante de gente aos que nasceram no Ministério das Finanças, mas bem na educação, sou uma porta de entrada para poder efetivar, mas são mais de 10 anos, 20 anos nas finanças, na Alfândega. Não falo com tudo convicção. A minha segunda, na Direção-Geral de Ensino Básico Secundário do Ministério da Educação. E porque está ali, tem um bocadinho que é dossiê. Vou ter uma ideia de quanto gente que está a ser outro ministério, porque não é de uma educação, se um veículo mais fácil de entrar. Vou ter ele lá, fraudes que tem, como é que tem que sustentá-los? Vou ter gente na estrada, qual é o critério de recrutamento do pessoal para a Força de Segurança e Defesa? E que tem controle? Então, vou não ter nenhum problema sério. Ok, Ivan, para mim, nosso tempo sai mesmo nessa larga. Não avança para Afonso, fracasso sindical. Em termos de coordenação entre duas centrais sindicais e motivo que pode ter goce na Guiné-Bissau que tem salário mínimo? Bom, questão de salário mínimo, a nós sabemos que é que Estado e pessoa coletiva pública de direitos e obrigações. O que é que nós não nota? No Estado em si e que consegui definir o que é interesse público para separar de interesse particular. Titulares do órgão do nosso Estado têm de defender mais interesses privados do que interesse público. Se deputado se não pedir caro, em vez de fazer lei, é bailar no parlamento, numa sessão, que é de satisfazer necessidade da população, é bailar pedir caro pessoal. O que é que pensa o senhor jornalista? Que ele é defesa de interesse público? Não. Interesse particular. Esse que é conseguido ainda é que mandar não falar desde cedo como princípio de educação. Educação nacional. É que é educação privada. No Estado tem que definir qual que valores que um cidadão de conquistar. Interesse público um dos valores. Porque pessoa singular está passa, instituições está fica. Esse problema que nós temos até a os. Onde é que gente legislar subsídio mais salário? Deputados de Guiné legislar subsídio mais salário. E se bobe em português? Direito, subsídio. E porque é na parte de um todo. Então como é que pequena parte de um todo não vem mais um todo? Não existe! É situações que a nossa nota própria, como sindicalista, na Guiné é para falar como é fracasso que muito tem ainda. Fracasso que muito tem ainda. A confederação está bem-vindo na época de democracia que criado. Enquanto o NTG foi na época de luta de libertação nacional. Fracasso que tem entre duas centrais sindicais. Porque se tem 4, 5, 6 centrais sindicais, não está falando que ele está representando fracasso de facto. Porque o sindicato está promovendo unidade entre os trabalhadores e defender e promover seus direitos e interesses. Essa que é a missão principal. Está na nossa Constituição da República. E na lei, sobretudo lei número 8/91 de 3 de outubro, que é a lei de liberdade sindical. E tudo as questões, às vezes, não está falando, é politizado, porque exercício de direito sindical
um exercício livre e voluntário. Vou poder, no estudo de trabalhador, seja público ou privado, para vou exercer, vou poder fácil ou boca fácil. Então, se mesmo o NTG ou duas centrais sindicais ou um sindicato nacional decreta uma paralisação ou uma marcha que me se convida a gente, alguém pode ir e pode acabar. Porque que exercício é livre e voluntário. Então, quando olha aqui a questão do comando, ora que essas cafacias, é uma demarcação, porque tem conotação política, que é para mim, bucana lei, que é que liberdade sindical, um exercício livre e voluntário. Não pode ser, tá? Não pode ser, tá? Mas para falar em fracasso, para mim, fracasso que tem. E duas centrais sindicais, a mais antiga é chamada a UNTG e a mais nova é chamada... Agora, para não falar, questão do maior ou menor central, aquilo até depende do número de associados que está lá. Nenhum cara fala em estatística, porque e tem organizações que desaparecem. É por isso que está na UNTG. E tem outro que desaparece. Este não, não faz nova estatística, não bem se viu como, de facto, esse maior ou menor central sindical. Júlio Mendonça, Ivanildo, entendo que tem um fracasso em termos de coordenação entre duas centrais sindicais. E Afonso, falou como é que tem um fracasso, um biasco que tem mangas de confederação ou sindicatos, apenas tem duas centrais e tem uma coordenação. O que é que está na falha que tem gosto e que tem salário mínimo na Guiné-Bissau há mais de 40 anos? Bom, na verdade, não pensa, a mim para pronto para dispensar deste debate. Para Bia, minha irmãozinha, Ivanildo, e Papier, e papel tudo, a respeito de luta que o NTG faz durante 4 anos. A minha problema, eu acho que o problema de Guiné é a mentalidade de guinense próprio. Esse tudo não é papel, não é papel, é identificar o Bahia. A minha vida pública ganha livro, que eu escrevi durante 4 anos. E tudo que não é papel, é um papel Bahia. Um papel, e o chance de sumir liderança do NTG, manter de sumir liderança do NTG, é um papel Bahia, enquanto presidente da Comissão Negocial do NTG em 2016, que faz aqui os primeiros greves, que vai ter a quarta ronda. Quem que era o primeiro-ministro na altura era Baciro já. Depois Baciro, e bem um som que dura mais de tempo. Depois, na Úmaro, o governo Úmaro, não fazia também greve lá. Na altura tinha alguns problemas, se topa de Orange e MTN. A minha era apenas presidente da Comissão Negocial. Mas não usava de papéis de assunto. Mas antes disso, não fazia de parte na assessora manga de sindicato que está no NTG. Entretanto, recensava de todos esses constrangimentos, esse problema que existe. Depois, não bem assumir a liderança, não fazer luta que tudo o governo, mas me compreender a mentalidade guinense. Para ver o quê? Para ver o próprio político assim que a ministra guinense vai pensar. Tudo filho de Guiné mesmo no verdadeiro sentido da palavra. Tudo que alguma faz tem que ter fundamento. Legal. Lei de liberdade sindical está claro. E barrar com isso, não há nada para ter um aspecto histórico. Isso é uma Guiné. Porque o NTG vai ser criado. E barrar. Etc. Religiosa. Agora, que bardade, pecador, que está muda uma organização, que está dando outra dinâmica. E que a própria organização em si. E Guiné-Bissau, para via de falta de ter elite política, que tem noção de Estado. É ter esse sentido patriótico, que não põe noção de abismo, não vive. E que tem nada a ver com sindicato. E que tem nada a ver com sindicato. Para já, se contra a elite política tem uma noção de governação, é perceber o que é Estado. É corrigir mais a dinâmica durante 4 anos. Porque a nossa, que é que não se engenhou? Principais pontos de reivindicação, que manda não tem que publicar para quem tem conselho. Porque parece que uma guinense que tem cultura nem lei. Porque o que não manda no previso de greve, primeiro, no anterior governo não gostou, não se assinou primeiro, e foi 18 de agosto de 2018. Se você ler aquele memorando de entendimento, uma leitura é o problema que não no papel está lá, identificado, e só para o governo baixo não se executar, em coordenação com nós. E bem é outro governo, não vai ser adenda, aqui mesmo o memorando de entendimento. Tudo esse problema não vai ser identificado. Agora, minha irmã, o que é que falta? Não que tem classe política que tem noção do Estado. Não tem gente que não deveria só para bem, porque se assim, melhor que pode fazer dinheiro, gosto,
e na governação. Aquilo que põe o país está assim. Agora, e Baracuma, o liberalismo se engana livre. A noite, a luta de 2006, não está com a confederação. Confederação que a gente era participada nunca. O que decreto tem? Confederação que mate. Confederação bem-bem, depois, o que a restrição e sumir a governação. Que não arranca que luta de próprio de concretizar aquele decreto. Porque luta não com essa guerra que o governo se socou. Na altura. Porque nesse governo que é provado que ele não tem quase definição de nova regra salarial. É atual, na altura, ministro de Finanças, que tomando que seja assim, eles que trabalham aquele decreto que bem autoriza salário, reduzir o salário. É bem complementar essa aí. O governo recebe bem, logo não dá continuidade. Agora, que é que bardado, não é certo. Que era um sonho de nós ter esses princípios. E tem a maneira de viver essa vida de ser. Agora, como é para representar uma instituição, eu tenho que pôr na prática. A Miquela que me faz durante 4 anos. E tudo que eu faço na UN tem que arrepender. Não tem como é que conta, sou um patriota que anda. Não tinha que correr consciência de gente. Infelizmente, hoje não falou. A nível do UNT, não tem dirigentes que está comprometido com o país. Que tudo bloqueio que o governo faz, tudo a massacre, a ameaça. Diferente. Maneira, não tem um plano estratégico. Que não defini para 4 anos. E nós somos escravos de que plano? Por uma missão que nós assumimos, que nós de congressistas na altura. Ora, salário mínimo, que ele foi, guindo que não fala, guindo como, Guiné-Bissau é possível ter salário mínimo, 100 mil. Outro está gozando, está gozando. Próprios políticos, na barrádio, não missão não comissão, corrupção não tem. E tem, que só a nível político, a nível sindical, tem corrupção. E tem gente que toma dinheiro para ter greve. Que ele é lógico. E é não greve, que não fazer tempo, tudo é 1 ano. Ah, não percebi grau. E que para cá, no 21º, não falou ok. Não disse. Não fazia greve, não fazia manifestações. Morro não tira gente na rua, quem está lá? Quem está lá, cara, tio? Pelo menos que me fale, durante 4 anos, tem 2 manifestações que não fazem, que tem impacto. Que de maio de 2019 e que de 3 de agosto último. Daqui a gente vai, tio. Está a luz vai. Agora, salário mínimo é uma obrigação que está aqui na terra. Imagina um país que desde 1988. E definir salário mínimo a tempo de peso. Por ter a conversão de moeda de peso. Mas, minha irmã deu exemplo de Cabo Verde. Cabo Verde posta na pecador. É organizar o Estado. Se você organizar a administração que foi no cavalo de batalha, de exigir políticos governantes para organizar a administração, quando nós temos tudo problemas sociais que existem. Mas que dá na vida. Não, não fala de definir salário mínimo. Salário mínimo para quem tem nota, é para o próprio setor público só. Porque o setor público tem esse salário mínimo. Mas não é papel de salário mínimo privado. O que faz salário mínimo nacional e Estado na TNL e privado. Que está na punta, que salário mínimo. Quem está falando isso? Obviamente. Por explorar a gente. Não está falando o salário que não é praticado em um momento. Que eu vou poder tomar uma referência para tomar aquele função pública. Mas e que é possível? Esse que é o favor que o NTG tem que pedir governo. E a imperatividade que o governo tem nós, entre exigências que o NTG tem com a Guiné-Bissau e definição de salário mínimo nacional. Porque tudo algum papel é país de sub-região, tudo tem salário mínimo definido. Guiné-Bissau que tem nele. Mas um misto de investimento, bem. Um misto de proteção, mão de obra, um emprego nacional. E esse que é verdade. E barra. Não sai. E o até sai. De reivindicação sindical dessa maneira a não atender de nós e a não se missão como que não é defender o povo de Guiné viver na prática hoje ou se não assiste que o governo para aumentar imposto não na confederação não é na concertação social não consegue lutar aquilo confederação estava representado lá mas é judano fica pé junto com nós e próprio população judano impostos que não aumentaram naquele período taxa que Guiné tem noção do Estado. Porque eu estou organizando, aumentando imposto, porque eu mexo salário de gente. Porque só quem entende nada, para te foder nada, que não falou com o imposto aumentado, que eu mexo salário de um funcionário. Ou de um trabalhador. Porque o principal pagador de imposto é trabalhador. E quem está trabalhando conta de outra. E como é em qualquer. Com tudo, toda a população está paga imposto. Ou que vai comprar um produto. Bem... Quem que ganha? O governo perde o controle do mercado. Mas, a teoria que está definida hoje é a regulação econômica. E que tem que teoria de abstencionista puro. Não. De falar o governo lava a mão em cima e diz o mercado ia andar livre. Não, é assim. O governo tem poder de regular o mercado.
Agora, o que é que para dar na Guiné? Não que tem políticos à altura de corresponder com exigências que o ele tem. Permite Estado ser Estado, na verdade, se sentir a palavra. Agora, não que tem Estado. Políticos, Estados ou se partidos políticos. Porque assumir tudo que é que está. E bem, onde tem problema de salário? Não havia interesse político, ele estava a buscar receita para ser partido. O bancário, empresa pura, que está direito ali. Bem, de que empresas? Estude o problema que não recensia. Na tudo reivindicações que não fazem. Nós tivemos arrancado na previsão greve 48 pontos. Apoiantes de político lá na Somna. Exagero. Uma estratégia. Porque aqui que não recensia e problemas que o governo tem, Estado tem relacionado com resolver. Agora, nunca não vai resolver Lumbias. Mas tudo que é essencial. Principalmente no aspecto legal. Na 100% de reivindicação do NTG, mais de que 60% tudo tem a ver com a implementação de diploma legais. Ora, que porque por aí coisa que é não sei como é um menino jura que alguém porque tem gente que baila que nem escreve um frase é que por isso serve Estado senhor... Então, irmão, problema de Guiné identificado, problema mentalidade de Guiné que tem que mudar de tudo atores, usando de próprios sindicalistas, gente que oferece que não faz sindicalismo, a boa oferece que faz sindicalismo fala não tem partido, outro governo bem que tem um partido não faz greve. Outro governo bem tem a ligação, eu não faço greve. Eu não faço. E a nono contou com a mim, na respeito do estatuto do NTG. E para um lado, para ver como é, entender como é, na altura militar regime, não defender regime. Júlio. Mas a mim, sabe como é, que caminha pensa e que elas querem saber. Júlio, me só para... Tempo de relação. Me só para um assunto. Vou falar como é que tem fracasso em termos sindicais, de coordenação entre os dois centrais sindicais, para fazer com que o salário mínimo chegue a 100... E tem definição de salário mínimo. Não tem razão de falar, vai ver que é. Só um momento. Uhum. Sindicato e representante de trabalhadores para fazer junto ao governo cumprimento de algumas normas. Se tem negócio e que tem descoordenação entre centrais sindicais maiores de Guiné-Bissau, o que é que manda ter negócio e nunca conseguir chegar a salário mínimo? Meu irmão, salário mínimo que usa papel e cadê os? Que aqui Barraia me mostrou e mentalidade de Guiné-Bissau na governa. É que essa noja, não é que não é noja. É que essa noja, é que esse impacto de definir salário mínimo para um povo, para um país. Qual tipo de luta que precisa fazer para centrais sindicais? Agora, que aqui Barraia, a minha está culpa a confederação. Tu manda falar, o cara fala como tem descoordenação. Porque a nono, o governo está dependendo de nossa estratégia. E a nono está dependendo de estratégia da confederação. Confederação tem esse número de sindicato que tem, né? E a nono tem de nós. A os, na barrada, a emissão que me fala a estatística. Número de sindicato de associar com o NTG que está comparado com a confederação. Aquele é o primeiro lugar. Mas que aquilo que está em causa. Ele... O governo está preparado, que foi. Até agora não sei, não sei. O que é que precisa fazer para as centrais sindicais fazer? Com que governantes têm que estar preparados para ter esse país na situação. Tem que lutar junto e tem que reforçar, bater na mesma tecla para resolver problemas sociais, definir interesses dos interesses. Sem pensar no governo A, governo B, governo C. Outra coisa, o próprio povo tem que correr junto, anda junto com as centrais sindicais. Porque só as centrais sindicais buscam resolver problemas do país. Afonso, sim. Eu estou com a mesma ideia que Júlio. A mesma coisa. Porque centrais sindicais e uma gota na organização da sociedade civil. Até a própria sociedade civil, que te representa o povo. E tem que ficar pé. A nós não te leva pequena parte. Ele tem a parte mais grande, sobretudo na matéria de impostos. Porque cada quem é limitado. Se você relaciona com o Estado, princípio de competência. Imagina um sindicato do professor na papel de aumento salarial. E que essa competência que é na papel aquilo é reservado à central sindical. Agora, na matéria de imposto, se imposto burido, esse não está falando no parlamento que culpado, porque matéria de exclusiva competência de parlamento. Quem manda esse etá? E representante do povo. Sociedade civil está lá. Sociedade civil mais poder papiar em vez de centrais sindicais. É poder levar recado. Se não leva recado, não fala, não escarbina. Confederação Geral de Sindicatos. Não está falando assim. Não comunicação, uma comunicação escrita. A não está comunicando com o governo através de escrita. Não está bem órgãos de comunicação social tanto.
Mas não está bem para escrever, para entregar governo. Quanto providências que não fazem diante do primeiro-ministro? Todo documento está escrito. Não apresenta necessidade de trabalhadores de Guiné. Necessidade. Tudo está lá mais de que 20 e tal ponto. Até ontem, não reproduzir para questão do 1 de maio. Não, nós tivemos uma conferência de imprensa, onde é que não mostrou o jornal. Quer dizer, indignação face ao comportamento desse atual governo. A nós, para falar questão, outro sindicato, quer que tomar dinheiro a mim, nunca está lhe interessar aqui lá, porque se você tem dinheiro, não já não vou perder. Ali não dá para perder, não se pode fungo lhe para. Tudo. Se tem dinheiro, não vai na cara. Gê, quer que não? Nada que tem, não bimba na cara, boia. As questões do falar que. Não! Política sindical é uma política livre e voluntária. Sindicalismo que tem fim lucrativo. Que não falar do outro dirigente tem outro interesse. Porque se você estava preparado, você não vai. Sindicalismo que precisa de cedo, doutor, não. E precisa para começar cedo. É um ato participativo. Você é certas qualidades, cedo honesto, justo, verdadeiro, para você poder atingir. Você é tá tolerante e estratégico. Você tem que ser maleável. Afonso, não vai para aí, Vanille. Tu centrais sindicais, como a mesma ideia de como governante que está preparado. O que você conseguiu? Eu sou um sociólogo para fazer com que governante. O que é que ele faz para o governante se está preparado? Para responder à demanda de trabalhadores guineenses? Não, mas eu acho que eu nunca tenho um cadíbio de conselheiros até. Porque eu percebo que uma cena narrativa é clara. Eu percebo sindicalismo muito mais bem do que mim. Entender como é um esforço que eu tenho que fazer. Eu não estou a falar do princípio da alienação, do próprio privilégio. Eu tenho que se de boa segurança, de boa, eu tenho que se de boa tempo, de boa, para ação voluntária, como eu tenho a fonte, não falar. São livre, portanto, como aqui chamam o próprio, livre e voluntário, um exercício livre e voluntário. Sim, senhor, me peço ter consciência básica de aquilo que é necessário, como eu tive a falar, até porque ele ser um carreira de branco de tempo, um manga de tempo, para entender melhor e para se posicionar no momento do vídeo. Mas, bom, aqui é em discussão, mas tentar clarificar melhor. Agora, quando eu falo da descoordenação entre estruturas de defesa, a imprensa, secretário-geral... Não vem defesa de trabalhadores? Sim, o secretário-geral Júlio conseguiu, pelo menos, alinhar naquilo que subscrevi também, Babia. De facto, em certo momento, tem que descoordenar. Quer dizer, não porque... Quer dizer, não perspectiva de como a gente tem nessa agenda. Mas cuidado. Cuidado. Agora, quando eu falo de movimentos reajustadores, quando eu falar de movimentos sociais de massa que te visa um determinado bem, então ultrapassa certos limites privativos. Não por ter no direito privativo que está permitindo não ter posição. Ok? Que ninguém, exercício de aquilo não liberar e canabim, questionaram. Mas, como andamos a falar para os início, como é um facto social total. Pede que? O que não remeteu uma situação sobre um facto social total. Isso significa que, e tem envolvido tudo, tem rádio. Tem esse papel de advocacia para transformação, que não fala de melhoria de condição do trabalhador. E todo mundo tem que envolver-se. De maneira especial, tem que ter aqui estruturas representativas aqui com eles. E o que significa? Responsabilidade está a recair sobre o seu ombro. Não, não fala bater de funcionário próprio, que está a sabotear greves. Pois. Não falei desse. Mas em grande verdade, como há, não tem nem problema de crise de relações institucionais entre sindicatos. Pensei eles próprios, sem intervenção, eu consegui testemunhar como, de facto, em certa medida, até tem agendas divergentes. Mas, quando não fala de autoestima coletiva, ele até ultrapassa todo tipo de exercício de direito privativo. O burro tem o direito de cuja partido como este, de ir à marcha como este, mas tem questões básicas entre vida. Porque isso tem a ver com... Aliás, a dinâmica social de Guiné-Bissau está justamente definida a partir daquilo que é a autoestima coletiva do homem guineense. E que a partir de como, diante de nossas divergências, o claro, só uma medida atacado, não tem que unir, não faz um único frente. Lá é que tem a ver com opção e condição para viver. Lá é que tem entre o princípio de exercício livre e voluntário do sindicalismo. Aliás,
é movimento da ultrapassação sindical e cívico. Esse cívico. Pois é. E da ultrapassa que nível institucional, nada como não, e uma organização sindical que tem que. Ok, do ponto de vista organizacional, por existir, mas essa ultrapassa aquela. E tá atingindo teu filho. Meu filho de mim, que particular cidadão que não entende como se mobilidade é reduzida do ponto de vista de reclamar que é esse direito, tudo tem a ver. Porque ainda falta o mínimo da minha filha, não tem que ter consciência de como e tem a ver com que questão de base que não passa nem ainda. Não tem que ser capaz de definir aquilo que é prioridade nacional, não tem que convergir lá. Não por ser um Estado democrático, limite que não afeta tudo todo mundo, não há por ter opção lá. Lá não há opção, aquilo que nós chamamos de sociologia, de princípio de vontade orgânica. Quer dizer, não por isso não gasta, não divergir. Porque tem a ver que é essencial para a existência de nós próprios. Para proteger a dignidade, no princípio, não quer? E que por ter agendas para diferente. E que por, no mínimo, sabotagens. Não tem que ter capaz de entender como é esse problema. E problema para nós, está afetando. Sim, senhor, ok, mecanismo de resolver por ter que ser de maneira. Mas não tem que sentar e diante de que problema não tem que fazer alguma coisa. Lá não está pirre que facular que capacidade de exercício de direito privativo. Não, por quê? Porque tem a ver com. Se você usar não canoa e fura, ok, a mim que suposto causador que dá, não entende como é que água lá, a mim que tem que tirar. Mas a canoa não é funda, agora morre lá. Ou não morrer naquilo que usa. A mim compreendi como é por ter essa agenda divergente, consciente de coisa, mas não para como eu houve tempos de que a mim tentei, então me se desconfia na Júlio. Desculpa se encana que eu matei o Afonso. Acompanha Júlio num momento um bocadinho crucial, até me tinha de para ser vida. Que eu percebi como é tem sons de fundo que está conectado a essa posição. Mas pensa que a gente também a posição contrária, na maneira de entender logo no início, como era, houve muita política por detrás das agendas reivindicativas. Ok, pensa que a gente ainda tem reforma. Mas de repente falar, SPA consi e para além de que esforço pessoal só com a institucional que os sindicatos não fazem. Essa questão cívico, essa questão da aliança eleitoral não vai fazer no próximo tempo. Como ainda falou, como é em geral, quer dizer, esse é de falta de políticos que não são, do Estado. Aquele que é problema, aquele é consequência de não problemas. Uhum. Problemas terão nós. Terão políticos, tipo que não tem ali, e consequência de não problema. Aquele que está representa problema. E resultado de não problema. Yeah. Então, exercício de cidadania ativa, consciente, lá que crise tem. Que faz com que a Oscar e a Inês tenham entendido como é. Se interesse particular, só tem que sobrepor isso que eu falei, que são de consciência de lideranças políticas, também pensa como é. Por exemplo, ir referenciar a Assembleia na aprovação dessa agenda de subsídios particular para eles, que está deixando de ser uma ofensa à sanibilidade mental de qualquer Inês. Aprova-se sem pacotes. Sem pacotes especiais. E põe em causa tudo aquilo que e interesses comuns. Sr. Afonso, sim. Na explanação de Ivanil, ele falou de como algumas reivindicações de questão cívico. Mas nas próprias centrais sindicais, outrora, hora que tem um assunto em debate ou em reivindicação, entre filiais, você tem desfalque lá. O que está motivado por com que outrora... Mesmo dentro da central sindical, que cede confederação, eu podia organizar uma manifestação, uma reivindicação, um protesto qualquer, mas que sindicatos de base ou nacionais, uhum, eu podia concordar. Para aquela questão de livre e voluntário exercício de liberdade sindical. Agora, é problema que mais que o sociólogo fala. E ultrapassar competências só e só de centrais sindicais. E um problema nacional que não tem. Hoje os problemas vêm em reivindicações e tem desfalque de central, alguns sindicatos, filiais de centrais sindicais? Não. Quer dizer, problema é esse. Tudo o que é trabalhador miste, o que é centrais sindicais miste, ou nem se qualquer central sindicato de base, o que é ele miste? Bom condição de trabalho. Definir direitos, interesses legalmente constituídos.
para cumprimento de leis, mas que está no artigo 8º da Constituição da República e de demais leis de não-república. Essas e coisas que a gente mistura. Mas como é que está fácil? Como é que está fácil? Mas quem que está sofrendo? Que a gente tudo calanta. É como eu disse, cedo na fala. E tem um problema, problema de educação nacional para poder conhecer o que de interesse comum não dividir de interesse particular. Senhor secretário, se sente? Algumas reivindicações de questão cívica dentro das centrais sindicais então houve fuga ou desinteresse de alguns sindicatos de base para aderir aquelas reivindicações. E falta estratégia de liderança ou e tem algo por trás? Bom, o que é que não falou? É barrar com o sistema político e governativo que está lá na Guiné e tem raízes muito profundas. A mim se como tem sindicalistas que segurança do Estado. Mas como com alguém que segurança do Estado pensa como ele faz sindicalismo? Se aquilo é um sindicato, que alguém interessa na defender. De quem que pôr dar que aporta a segurança do Estado? E que é sindicato, né? Tudo sindicato que é de marca luta do NTG é o último tempo. Por exemplo, filial do NTG de marca. Se vê como que sindicato, líder que não faz sindicalismo, apenas vai lá para encomenda. E vai para encomenda. Porque assuntos que no, o NTG põe arriba de mesa, que apresenta o governo, é assunto nacional. Porque o primeiro ponto que não está falando, se tem coisa mais simples que abrir para o papel de tio, é organizar o Estado. Porque a bom não caça, vou ter uma mulher, o pai de meus filhos. Se você organizar a sua casa, você põe regras. Primeiro, para respeito tem na boa. Na boa mulher, para os filhos, bem a seguir. Que casa acabale? Eu vou ter tudo lá, que ela acabale. Que ela não consegue nem visão. Então, nesse sentido, a mente tem a noção clara de como, antes de nossa liderança do NTG, e tem uma divisão interna no NTG. Mas logo que não entra, que grupo de gente que não recensa, não tem problema. É que você não faz sindicalismo na verdade, sentido da palavra. Não vou contar que ele não na direção. Logo, no espaço do mês, que mesmo que ele leva no tribunal. Para ver que o interesse que ele defende, que não tem nenhum fundamento estatutário, quanto mais legal. Entendi como o fato de afastar na estrutura de direção, é se não ser na violação de direito. É para ter uma lega safa. Porque barrar sempre tem sobressair. Mas se a não falou para como não conforma, na guia tu que tem. Não quero fazer meu trabalho. Nem não quero ter resiste, nem carreira luta. Por exemplo, concreto, hoje, vamos falar de recenseamento. É recenseamento nada, não é nada. Não é nada em Canadá. E como, quem diz, para o inglês ver. Porque uma coisa é certa, nós, recenseamento, não exigir. Porque na 2020, e temos uma comissão interministerial que criado, que o NTG e a Confederação fazem parte, é fazer esse trabalho. E se vir como tem diferenças de funcionários. Que mandei falar como para devolver folha salarial. Para função pública, finança nega. Aquilo que guerra. E essa iniciativa de recentemente depende de finanças. Porque maneira de tentar ganhar tempo para enganar a gente. Mas não falar como aquilo é falso. Porque a gente tem problema de identificar, não resolver. Definitivamente. Essa não engana a gente. Senhor Júlio, o que é que precisa fazer para conseguir o maior consenso possível dentro do NTG, porque assuntos o NTG a nós não está a trabalhar dia e noite para acordar consciência de dirigente sindical que é confundido. Persistência. Algumas coisas tem que lutar para ela. Se a mim se como é que a minha não chega a andar mais cedo para salvar minha vida, não tem que andar naquele caminho. Mesmo com ferida, eu prefiro massa de ferida. Alguém chegou ao hospital para tirar a mão, então eu salvo. De quem anda caminho torto. Afonso, e aquilo que não são assim, na confederação, o que é que precisa fazer para conseguir maior consenso com okay. Assuntos e tem a ver com defender só para elucidar, há pouco tempo, dia 27 e 28, nós estávamos chamando mais de 50 líderes de sindicato de base para dar eles formação em matéria sindical. Às vezes também, e por causa de desconhecimento, ninguém até pode participar ativamente. Então, não faz aqui trabalho, nós estamos muito contentes. Cada quinta confessa, escuta ali, Didi Menka Sibibanam. Amor, sindicalismo é amor. Mas se precisa também, parte, para conseguir um bocadinho de normas. Porque você não relaciona entre a voz com outros sindicatos e entre a voz com o próprio Estado. E na relação com o Estado, e tem princípios. Você tem que conselhar Estado e com qualquer um de nós. E órgãos que compõem o Estado.
Estado, princípio de competência está lá, princípio de hierarquia está lá, princípio de jus imperii está lá. É matéria de imposto. É uma norma injuntiva. Quem que não nega ali que não paga imposto? Não, não discutindo, mas se Estado, se o parlamento fala, não tem que pagar, porque eles que aprovaram e fazer tudo. Não, não paga, lá, bom misto, o comissivo não paga. Mas como que não rende agora? Como que não recompensa aquilo que é que tem? Esse bicho, nós escrevemos que você não falou, você cria imposto, mas você se paga dívida nem aumenta salário. E tem aqui no manifesto. E que tem que não fazer? Central Sindical não está escrevendo a conta. Ministro da Função Pública tem dossiê e dossiê de reivindicações e protestos, não começa tanto no memorando de entendimento, por conta deles, como eles têm que cumprir. Eles têm que cumprir, porque a hora que não despreza a lei, o pior de valor do Estado. Estado mais pecador qualquer, nenhuma organização se mais. Ele pessoa de bem e capudir na dívida em salário. Pecador e uma gota lá. Estado pode tudo. Nenhum particular, nem Bill Gates. E canal que atrai estrada de leite boy. E que não faz isso. Mas Estado que carrega de que missão. E não faz isso, porque Estado tem tudo. Não seja quase sem tempo. Sim. Quase 4 minutos só que não recebe aqui. E falando vai muito rápido. O que é que precisa fazer para ter uma coordenação? Bom, apesar de tudo, eu falo, mas tem coordenação. Mas para ter uma união em termos de reivindicação, olha que assunto e cívico, assunto e nacional, não só de um grupo de gente. Não quero professor de professores, nem não quero professor de enfermeiros, mas não quero todos os funcionários da Guiné-Bissau. Ok. Muito obrigado pela questão. Primeiro, como não tem algumas informações, estudos que estão conta crises que a organização de base está a sofrer. Tem um aspecto estrutural interno. E preciso de reforço de capacidade institucional, para ter ser manuais, se, tudo estudo tem. Mas cada vez mais se tem necessidade de fazer revisões de suas estruturas, fortalecer para orquicar. A minha pera como tinha que não substituir mais no julho. O teu Afonso eventualmente nascer de direção, porque não pensa esse tempo na passa, para ser capaz de ter a mesma visão. E que necessariamente manter aquilo que, porque para cada momento tem certo problemas que tem que definir. Mas primeiro visa definir aquilo que é o valor primordial dessa organização. Então, aspecto funcional e estrutural, a nível interno tem que trabalhar. Depois tem agendas comuns, numa perspectiva de coordenação dos esforços, para que duplica trabalhos e precisa grandes centrais sindicais que não tem, né? O NTG, para alinhar, para coordenar, porque no fundo passam como instituído numa perspectiva de defender trabalhadores. Então, e precisa de coordenação. A coordenação é muito grande. E quando vai acabar só na dimensão pública, mas aqui apoio que tem que dar a sindicatos privados. Olha, o problema mais grande que tem, desculpa, não tomo a parte, se eu também falo, me entrava privado. Você vê como é que funcionários privados estão a sofrer. Não vai pedir o público, não vai sair sem papel de privados. Manuais de procedimentos de organizações privadas, organizações internacionais, está a substituir a lei geral de trabalho na Guiné-Bissau. A inspeção geral de trabalho, se vê que lá, manga a gente queixar. O que é que está a fazer para aquilo? E que no âmbito de coordenação, e preciso, as estruturas grandes de sindicais, sabe como é que você está na consciência? E gravemente. É assunto sério. Carga horária mínimo nacional. Que são de férias. Rematão, um ponto importante que não toca esse. E explicar um assunto. Não é só um pomo, mas vamos aproveitar rápido, porque não tem ninguém. A OSS e provar de novo o código de trabalho. Justamente para resolver o problema. É só que em um momento o corpo que está na presidência da República ainda para a promulgação. A partir do momento que ele é promulgado, e que basta só botar aquele instrumento. Porque mesmo que ele já é trabalho que tem, se o tem uma inspeção geral à altura, ainda combater a situação que ainda fala. Mas não é o principal denúncia de como é. Inspeção geral de trabalho, tirando como é, tem instrumento jurídico, arcaico, antigo, também na falta de condições. Desculpa, só mano, Júlio, não passa tempo na papel na público. Porque não fala de vida e trabalhou no cômputo geral. Ok, tudo, e ali está produzido para o Estado, privado. Vida cá está a ser funcionários. Porque tem ideia, de que se eu faço uma reportagem, um Vox Pops, né? Que nem engana revelar, mas ouve sua opinião de que era um funcionário. Que está com a opinião sobre gestão de pessoal.
E pior até uma hora de que funcionar o público. É muito pior. Não tem mesmo que sair. Os experimentos ilegais, salários até definidos dessa maneira. No mesmo contexto, vou dar um contrato diferente com o colega, no mesmo contexto. Sem protecionismo ainda. E que tem nada. De jovens nacionais. Muito obrigado. Obrigado. Não tem mesmo que retirar. Não sei assim tempo, não sei arriba de 10h30. Ouvintes, nós estamos ali na um debate de Guiné-Dade, nós estamos para pedir que são os trabalhadores guineenses. Para aquele outro, três convidados, entre eles, está a Confederação Geral de Sindicatos Independentes, União Nacional de Trabalhadores de Guiné-Bissau, nós temos um sociólogo, Ivanil Paulo Bojan, para mim tentar fazer algumas comparações em termos de sociedade, aquilo que tem a ver com a situação sindical na Guiné-Bissau, ou seja, situação de trabalhadores de Guiné-Bissau. Brema Segue estava na moderação de S. Jumbai, não sei, lá se não na parte técnica, dali a 7 dias. Ouvintes, está mais marcado uma edição de programa Quinto Roma, Ronda, Temas e Pontos de Vistas. Até na Brada Solmais. Voluntários, voluntário nascendo a nós. A mim nasce do reia, a boa nasce no cimento. Que outro está sendo feio, nos junta tudo na construção. A mim nasce do pai. A bota cê do cascalho, que lutro tá cê do iago, pa massalama, pa cumputei.